Get ready for the next battle. Battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 4. Fight. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO.
Perfect. Round three. Fight. Round four. Fight. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle.
Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 4. Fight. KO. Corre de volta pra sua mamãe. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 4. Fight. Ha ha ha.
de volta para sua mamãe. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Great. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Fight.
three. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You lose. You're not good enough. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. De volta pra sua mamãe. Get ready for the next battle.
Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle.
Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.